Oi, gente, e aí, tudo beleza com vocês? É nós aqui outra vez, mais uma gameplay pro canal LW Games, o canal do Lauro Wagner. Tudo beleza? Como vocês estão? Espero que estejam todos bem aí. Então vamos lá, estamos aqui no Euro Truck Simulator 2 aí, trazendo aí mapa Rotas Mortais aí, trazendo pra vocês Rotas Mortais. Gente, é um mapa pequenininho, olha aqui, ó, ele é bem pequenininho, mas umas estradas aí o tanto quanto complicadas, cara. É um mapa mais de aventura, um mapa de desafios. Eu espero que vocês curtam esse mapa aí, beleza? Nós estamos saindo aqui de Lyon até Viena. Gente, eu estou com esse caminhão aqui. Vamos lá, a carga aqui é feijão, tá, galera? Vamos lá no caminhão. Estamos com esse caminhão 608, olha que lindo, olha que bacana. Que bonito, hein? Que bonito o caminhão, hein, gente? Esse caminhão que eu peguei lá no canal do Sou DSG, viu, galera? Tá o link para vocês do mapa aí embaixo e também deste caminhão. E, gente, eu queria mostrar algo para vocês. Eu vou até usar a câmera zero aqui. Eu estou usando um mod de cargas que eu estou criando aqui. E, infelizmente, gente, o único defeito do mod é isso aqui, ó. O símbolo, o ícone de cargas está bugado, está dando erro de textura. Mas pra mim não interessa a textura, o que interessa é a carga ser funcional, né? E ela tá funcionando. É lógico que eu tô tentando descobrir o motivo, o erro, mas já vou estar divulgando pra vocês, disponibilizando pra download a versão beta aí, tá, galera? Tranquilo? Se alguém quiser interessado em me ajudar aí, me chama aí na descrição. Aí embaixo também tem um link do WhatsApp, do grupo do WhatsApp do canal também. Se quiser estar me ajudando a editar aí, é só me dar um toque aí, beleza? Então, mas tá aí, galera. Esse é um carga, né? Vai ser um mod de cargas para caminhões rígidos, tá, gente? Vai ter escrito desse jeito lá para vocês. Cargas para carga rígida, me parece. Vai ter escrito o nome do mod, tá? Gente, não precisa de comprar rebox para usar essa carga, não, tá? E tá totalmente funcional. Olha aqui para vocês verem, ó. Soltei a carga e peguei a carga de novo. Totalmente funcional. Só a textura do ícone que tá dando erro que eu não consegui resolver ainda, tá? Gente, detalhe, ele dá conflito com aquele mod passageiros. Ou você usa o mod passageiros, ou você usa esse mod aqui. Eu não consegui quebrar o conflito, não sei porque, mas tá dando conflito. Mas depois é... Mas, né, gente, vamos tentando aí ver o que dá pra fazer, né? Vamos lá. É tanto que nesse mapa aqui eu tenho dois perfis. Um de ônibus e esse de caminhão e de airbox. De carga rígida, tá? E o outro funciona também carreta e passageiros. Esse aqui funciona carga rígida e carretas também, tá? Você pode escolher. Voltando ao ônibus, gente. Voltando esse caminhãozinho, gente. Lembrando mais uma vez, é lá do canal do Souls SG, tá? Ele fez com o maior carinho aí, galera. Gostei muito. Inclusive, foi um dos pedidos que eu tinha mandado pra ele. Eu não sei se foi, se ele fez pensando nos pedidos, mas ele trouxe. E eu fiquei satisfeito, tava doido pra achar um caminhão desse aí, como mod, e não tinha achado ainda. Então, vamos lá! Lá que são aí 253 km, só que, gente, nós estamos numa estrada complicada. Eu vou internamente, eu vou sair aqui da... Velho, eu nem sei o que é isso, uma confusão, um depósito, nem sei o que é isso aqui, cara. Tem tudo misturado nesse negócio. Gente, a carga era pra ser igual esses pallets aqui. Tá bom, bora. Aqui a saída é meio complicada, gente. As estradas aqui são tão estreitinhas que pra fazer uma curva tá difícil. Até que esse caminhãozinho que é pequenininho tá difícil, viu? Fazer água. Isso aí, olha lá. Atravessar isso aqui é difícil, viu? É meio fantasma a carga comparado, né, gente? Ó, que doido, rapaz. Não é só ter esse ônibus, esse caminhão não, tá, gente? O ônibus que eu jogo não faz isso aí. O que acontece? Aí é tão estreita a estrada que o limite de contato de contato pra dano. Bom, meu filho, de lá eu vou esperar. De cá não, né? Tá bom. Passa, vambora. Então, olha como é que é estreita as estradas aqui, galera. Então o limite de contato dele, ele é diferente dos jogos normais, dos mods mapas normais.
Então acaba dando essa sensação de fantasma aí. Mas tem dano também, tá, galera? Temos aí que dá dano. Violento. Vamos lá. Vamos subir a serra aqui. Tem uma serra aqui bacana. O mapa tem umas estradas meio complicadas. Eu vou acelerar aqui, acho que ganhamos tempo, porque 150 km aqui demora um pouquinho, cara. Mais que no mapa comum. Vocês vão entender porque daqui a pouquinho. A dificuldade do mapa, a dificuldade do mapa está atrasando demais a questão aí da viagem. Olha que legal, vai. Legal. Gente, pack de tráfego aí. Brasília entrega por JSCAT, tá? Link para download, nada no blog do canal aí para vocês. Aí. Só se acessar o link depois dos mods destaques abaixo aí tem demais mods aí, vocês entram lá e vai até lá na parte de tráfego aí. De packs aí, vai ter lá o tráfego do JSCAT para vocês fazerem download, tá, gente? Lembrando que esse link que tá aí embaixo, galera, ele é todo para 1.35, tá? E tá pra sair 1.36, galera. Os meus mods que eu tava testando aí lá no American Truck na ponta desses bugaram praticamente todos. Ah, ele mesmo. Que isso. Aí imagina que no Euro Truck Simulator quando chegar. Gente, olha isso aqui, galera. Olha isso aqui, você cai lá embaixo, hein. Confesso que eu já caí no primeiro perfil que eu criei quando eu cheguei nesse mapa. Perfil que eu esqueci o perfil que eu criei nesse mapa. Eu caí com o ônibus, rapaziada. Não foi brincadeira, não, né? Não foi isso, não. Ainda não tinha nenhuma viagem. Não tinha acontecido nenhuma viagem que eu não tenha chegado até o final. Se eu cair, eu morri. Morri literalmente. Esse governo para dirigir aqui, gente, externamente é meio complicado. Olha as curvas do mapinha embaixo que vocês estão vendo que tá meio complicado. Olha para vocês verem aí. Olha que curva fechada, mesmo com o meu olho pequeno. Mais uma, ó. Vou ter que ir na contramão, só não faz não. Ó. Gente, eu esqueci de ligar o webcam pra vocês, né? Ligando aqui pra vocês verem aí a situação que eu passo aqui. Rapaz, olha isso aqui. Olha lá, quase que o carnaval. Numa, que tá escorregando. Tô sentindo o carro puxar, galera. Se esperem, moço. É, conseguimos chegar aqui embaixo. Aí você passa os apertinhos, né, galera? Já passa os apertos. Então não dá. Só um pouquinho mais de fora. Gente, é um mapa super leve. Pra você ter uma ideia, eu tô jogando a 110 FPS. 10, 120, 108. Tem muito pouco pesado, então fica levezinho o mapa. Na cidade fica 80 FPS, 90. Lembrando que eu tô jogando no simples máximo, tá, gente? Muito lindo, né? Tirar parte simples, não sei nem o que. Alguns do outro. Tá, vem mais desafio, ó.
Que isso aí, rapaz? Que isso que deu aqui o caminhão? Que vocês viram aqui? É alguma coisa fantasma ali. Que louco, velho. Que estrada louca é essa, rapaziada? Essa é uma estrada louca. Quase caí na beirada. Vamos acelerar, galera. Acelerar, que senão a gente não chega no final. Vamos lá, pega esse tempo aqui. Gente, faltou 138 aí. Que bom, a gente tá chegando em Viena aí. Lembrando que nós estamos com uma carga de feijão, são 3 toneladas de feijão aí. Levando aí. Estrada de chão. Você fez, chega no asfalto, você volta pra terra de novo. Na estrada de terra, né? Estrada de chão. Ei, lá, chão, chão. Estrada de terra, né? Estrada de terra. Gente, a você que está assistindo esse vídeo ainda, que não é inscrito no nosso canal, eu convido você a estar se inscrevendo aí, clicando no sininhozinho, marque a opção toda de receber notificação do canal, tá? E também não esqueça de deixar seu comentário e seu like para ajudar o canal. Tranquilo? Beleza? Eu agradeço muito o carinho de vocês aí, tá? Sempre tá se inscrevendo no canal aí, tá vendo nossos vídeos. Fico feliz demais com isso aí. Não esqueça de deixar seu comentário, hein, galera? Não esqueça. Gente, um outro convite que eu quero fazer aí. Nós terminamos a série Oiapoque Chuí aí no domingo. Foram 16 capítulos aí. Nós saímos de Oiapoque, passamos aí via Nordeste pela Bahia, descemos aí pelo Sudeste, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, e chegamos aí ao extremo sul do país, ao extremo norte, extremo sul aí. Foram quase 8 mil km, né? Pra mim chegou a 8 mil, galera, mas de acordo com o mapa que nós fizemos no final lá, a contagem não chegou a 8 mil, não. Então, assim, é uma série que eu convido vocês a estar assistindo aí, tá, galera? Acompanhe na série lá, que eu achei muito bacana fazer. Ô, Jesus! Onde é que eu bati? Ah, eu bati no companheiro, cara. Ô, dó. Bati mesmo. Que dó. Agora já foi. Gente, normalmente eu jogo mais simulado. Mas como esse mapa aqui é um mapa de desafio, sai de mim, o que eu vou fazer? Vou botar o caminhão no limite, né, galera? Agora eu boto a estrada. É um tipo de desvio. Coloca esse caminhão no limite que nem tá aqui, por algum momento. Uma mata no meio da foto do povo. Só capir nessa estrada aqui, passar uma reta escavadeira aí, ó. Reta escavadeira. Uma patrola mesmo aí, né, que fala. Outra corrida fechada, não vou dar uma, senão não passa. Fechado assim, não, mas então bora. Falta 80 km, então está chegando aí, galera. Espero chegar até o final, né? Porque esse mapa aqui eu já perdi de viagem, eu caí na ribanceira. Só no GB não, viu? Várias gameplays que eu gravei, terminei na oficina, o carro 100% de dano. Cada acidente feio. Começar gravando esse vídeo pra vocês e fazer um vídeo só de acidentes que aconteceram comigo, galera. Vai ser muito bacana. Galera, ó, imagina que ela não vai.
se eu tinha visto aqui ainda não. Que isso? Rapaziada, vai ter que arranchar uma carreta, hein? Tem que arranchar uma carreta aqui, não dá. Acabar esse cantinho feio aqui, não? Nossa senhora, onde tá aqui? Não. Essa encosta aqui, por que elas caindo embaixo? Vai ficar mofando atrás desse povo aí. Chegando em Viena, galera.
Gente, detalhe também sobre essa carga. Sempre escolham, vamos jogar com segurança. Você foi do meio, tá, galera? Por quê? É uma carga invisível. Você não vai querer dar ré e a carga sair vazada aí, sumida. Dando pane aí, né? Rapaz, essa dificuldade de poder dar uma... Chegamos, galera. Vamos fazer certinho. Aí, ó. Gente, a carga está funcional, tá vendo? Só a questão da textura mesmo, do ícone. Olha lá. A questão está tudo funcionando. Beleza? Gente, vou ficando por aqui. Aquele abraço. Fiquem com Deus e até a próxima gameplay, se Deus quiser. E eu fui. Valeu!